Se liga no tamanho dessa caixa que chegou aqui pra mim. Pera aí. Vamos lá. Tô ensinando como é que cuida. Mandaram junto a luva pra poder manusear. Eu nunca usei luvinha, mas como mandou, cara, eu vou usar, né? Óbvio. Tô me sentindo aqueles cara lá que faz os unboxing ASMR, sabe? A gente tem aqui um projeto especial feito pela Miniatura de Herói. Esse daqui foi feito sob medida pro Ranger Vermelho. Olha que negócio lindo, meu. Parece feito de vidro. Olha isso. Dá pra me ver perfeitamente aqui, ó. E aqui eles colocaram um símbolo do canal, cara. Isso aqui ficou lindo demais. E olha como ficou perfeito, cara. Ali atrás tem o símbolo do Tiranossauro. Galera, olha que maneiro que ficou isso aqui dentro, hein? Cê é louco, ficou mais legal do que se eu tivesse deixado dentro do expositor. E olha a valorizada que deu na peça. Ligou aqui. Olha só que massa ele aceso, cara. Top demais isso aqui, hein?